Eu vou fazer um pedido e não é de dinheiro. Eu preciso de voluntários. Voluntários que irão influenciar outras pessoas. Eu preciso muito da sua ajuda. Olá, amigos, irmãos, a paz do Senhor. Eu venho aqui hoje repartir com cada um de vocês algo que já é de conhecimento público, pois se repete a cada eleição. Mas, mesmo não sendo novidade, é algo que ainda me causa muita tristeza. Afinal, apesar de eu ser um dos deputados evangélicos mais atuantes do Brasil, eu não tenho o apoio de nenhuma grande denominação religiosa evangélica. Por isso, eu preciso continuar contando com o apoio de cada um de vocês que confiam na minha atuação parlamentar em favor da igreja, da liberdade religiosa e dos valores da família cristã. Eu preciso muito da sua ajuda. Eu vou fazer um pedido. Eu preciso de voluntários. Voluntários que irão influenciar outras pessoas, dando testemunho do meu trabalho. Seja um amigo do pastor Marco Feliciano. Fale conosco por meio deste número de WhatsApp que aparece aqui no vídeo e a minha equipe entrará em contato com você. Eu conto com você. Que Deus te abençoe, que Deus te guarde e a vitória será nossa em nome de Jesus Cristo.